Está tudo a correr mal, malucos. Porra, um gajo a querer jogar, mano, e não joga nada. Tá difícil, já. Porra, mano. O meu primo, um gajo a querer jogar aqui, ao jogo do meu primo. Ah, do meu irmão. Do meu brother. Pode ser que isto amanhã esteja mais estável. Tenho as dúvidas. Ah, os gajos, mas aquilo que os gajos devem de fazer amanhã, se calhar, vai durante o dia até vai estar down. Durante umas horas vai estar down. É pá, se tu fores com uma sorte, isso vai estar down durante a noite, mas tipo 5, quer dizer, durante a madrugada, tipo 5 da manhã. Pela sorte. Pois, mas é que eu estava aqui a ver se eu podia ir só com um boneco, mas não dá, tenho que escolher sempre os dois. Estás a ver? É que é engraçado. Tenho que sempre escolher os dois, senão não me liberta aqui a barra do Reddy. Does anyone talk? Como assim tens que ir com os dois? Yeah, brother! What? Hell yeah. What's that? Oh, já conseguiste fazer o jogo. Wait, can you hear me? Estou a ouvir mal, diz? Yeah. Alright, já conseguiste fazer o jogo de seguida. Um jogo. De skin? Okay, nice. Não, já conseguiste fazer o jogo de seguida. Todo. Acabar o jogo. Qual jogo? Por exemplo, mas um jogo, por exemplo, I like in the game. Ah, sim. Loving it. I'm loving it. Acabar. Sim. Love it. It's pretty great. Yeah, it's great. Dude, I was wish Tiffany was with someone earlier who was bitching about it. Yeah. Dude, I was like I was in like the Steam community, the Friday the 13th what's it called, community lobby, you know, where everybody was asking for keys. Yeah. Yeah, and so this guy, I friended this guy that was like trying to give one away, and I thought that he was gonna give it away already, but he just DM'd me, and like I was like, whoa, so I got two from me and my friend. It was pretty sweet. Oh damn, nice. I'm getting the game, but I had to get it for Christmas. 10 keys. What up? Yep. Dude, I still got like 2 keys left. For real? Nice. It makes me feel bad because you have like extra keys and you don't really want to give them away. Yep. And it's a waste. Oh, we play Jason. Wish they didn't add leveling up though. I mean, if they're giving us a week. I was playing as Jason earlier, and like literally, like 6 counselors got weapons and started like all beating me up and like in front of the house. It was really unfair. Did they kill you? Os gajos estão a dizer, aquele está a dizer que já jogou como Jason. Did they kill you? They beat me down pretty good. Wait, okay, can you kill Jason? Like full on kill him? Yeah, I've seen wow, it. Nice. I don't know how I shot rare. Jason in the face rarely. With a shotgun. And I still didn't kill him. Nice. So, like, they all ganged up and stabbed him, and then someone shot him, and then another guy shot him, so. Yeah, mas he didn't get up. Eles não se calam. Vão dizer que já deram uma tareia no Jason. Yeah. Jason one time. I was part he's 7 still, and then Hey, what's going on? I'm Jason in YouTube. What? Yeah, hey. I'm Jason in YouTube. Shunsu Gamer TV. I'm just a little water. I don't know that, like, yeah. I'm Jason. You can see Jason in Shunsu Gamer TV. No problem. Go check. Será que é desta vez? Não, agora que vais acabar, agora que vais fazer um jogo de seguida. Eu acho que já nem estou a conseguir falar. Não sei porquê. Eu vou apenas guardar o elefante no quarto. Se.
If I'm Jason, you're all my kids. I'll be your daddy. O gajo. O gajo já está a dizer, se eu for o Jason, vocês vão ser os meus. Os meus miúdos. Eu vou ser o vosso pai. I hope I get Jason for once and not actually this. Lag out. I hope I don't get Jason. O Jason vou ser eu agora. Olha, esta já era. Esta vai já saltar o capacete. Pum! Já estás. Não sou o Jason, queres ver? Ah, man, não sou o Jason, man. I gotta get out of here. Now. Oi, maluca. Onde é que tu vais? Vou contigo. Espera aí. Espera aí, maluca. Onde é que tu vais, man? Estás toda nitrada, man. Andaste a cansar, man. Ui, está toda maluca. Anda cá. Anda cá, o pai. Ui, até me baralha, meu. O gajo já vai tão depressa que até me baralha. Oi, estou lagado. Espera aí, deixa eu fechar a porta. Onde é que tu foste, maluca? Ah, andas a brincar. Então brinca aí. Ui, acho que ele está aqui. Acho que ele está aqui. Acho que ele está aqui, malucos. Vou trancar esta porta. Eu acho que ele está aqui. Ai, mãe. Ai. Eu acho que ele... Eu acho que ele anda para aqui. Pelo menos a música estava forte. Deixa eu lá ver se eu apanho aqui alguma coisa, uma katana ou uma cena qualquer. Oi, tenho aqui uma chave. Pronto, já tenho uma chave. Espera aí. Tap. Tap. Ok, apanhei isto. Ok. Vou meter aqui nesta porta. Mas é proteger. Vou prender o Jason. Anda cá, Jason, anda cá, o pai. Cá, peraí, peraí, aqui assim. Isso. Ai, não era bem aí, mas pronto, tá bem, pode ser. Ok. Vou botar a armadilhazinha. Sim, senhora. O que o gajo está a dizer? Já viste, tipo, a voz? Ei, a boa da louco, a voz tem efeito. I don't know if you can. That happened to me last time. I kind of died. Eu não estou concerned life, simplesmente. You couldn't, what? Aí. Oi. Já vem, tudo. Ok, ok. Is he in our house? No. Alright. Eu acho que vou sair daqui. Anything use? What's up? Said did you lock the front door? No. I got a pocket knife. Os gajos estão bué da longe de mim. Os gajos estão bué da longe de mim. Vou tentar me aproximar dos gajos. Alright, I'll walk upstairs. Alright. Ih, que grande volta que eu vim dar. Ai! Ai, ai, ai. Is there an escape way out upstairs? Ai. Unless you want to jump second story window, no. Alright. You'll survive, but you'll take, like, really bad damage, so don't do it unless you have a call. Mas os caras são profissionais. Quem é esta que está aqui? Ish, I did not mean to jump out. I thought that I could get back in. Quem é esta que está aqui? I wouldn't recommend you turning on the radio either, because you're stuck. You get in one position.
E os gajos estão bem da mãos. Os gajos estão bem da mãos de mim. Não. You call the cops with the radio tower. The radio what? Baseball bat. Ok. See the baseball bat? It's on the floor. Já tá cansada. Thanks. Kind of annoying that you have to hold it there and you have to talk. What? Tem calma, sou. Epa, estes gajos estão a fazer bada barulho, man. I didn't even press to jump out. É para ir por aí? Someone else is here. God damn it. I can't see anything. I'm gonna press the wrong button. I'll come back in. I need to. Hey, this door back here. There's unlock this a frying pan in here. Unlock this door. Very back. Precisa de qualquer cena. Eu não vou tomar banho, não. We'll wait here for the cops to come. Alright, did we call? Ah, mas estes gajos falam boas, mano. Did you not just hear me? I said I didn't even mean to do it. Eles falam muito. Eles falam mesmo muito. Ah, mas dá para sair por aqui por cima? If anyone finds, hey, other dude. There's a frying pan here as a weapon. He's closed. Just grabbing it. Ah, bem, então. Não há nada. When that, the Friday the 13th thing goes on, like the... Does that mean he's close? No. That means he's teleported. Tem um bastão aqui, é um maluco. Alright, I got you. Fica aqui. When he uses his map ability. Não há nada. Yeah. Eu acho que o Jason tá AFK. Eu acho que o Jason tá AFK. Quase certeza. Estes gajos andam aqui cheio de truques e o Jason tá AFK. Quase que aposto. Jump through an open window. Break glass. Here as well. So if Jason comes, turn it on so we... O Jason, mano, o Jason tá a dormir, mano. Estás a brincar ou quê? Eu acho que o gajo tá AFK, mano. Eu não vejo o gajo. Nem há sinais do gajo. Certeza, mano. Certeza que o gajo tá AFK. Olha a toalha de banho. O gajo deve estar AFK. Que estou aqui cheio de truques e faz isto e faz aquilo. Hey, é que... I found like, is this a radio or a first med kit in this mattress room? Eu vou por aqui. Can you come in here? Bem, também o gajo pode andar à procura disto, né? That didn't work out so well. E aí não se vê nada, acho que já me perdi. Wait, no, where'd you go? Eu acho que não há Jason. Anime, come look in here. Oi! What is that? What is what? Oi! That might be Jason! Estás a brincar comigo? What is happening? Ai! É um gajo! Ai, vem atrás de mim! Vem atrás de mim! Ai, mãe! Listen, I want to talk to you! Deixa-me entrar, maluco! Oh my god, guys! Ah, man. Trancaram uma porta, não me deixaram entrar. Ah, mas claro, mano. Então é que as gajas ficaram fechadas dentro de casa. Oh, a sério. Mas aí um gajo ia querer entrar dentro de casa e não conseguiu. Olha. Onde é que o gajo vai? Já eras? Já vais bater a bota, amiga. Olha, vai. Ai, vai.
O que é que o gajo lhe vai fazer? Ai! Sacou-lhe a cabeça, bacanos! Sacou-lhe a cabeça, man! Ai, sacou-lhe a cabeça! Sacou-lhe o cabeção, meu! Não fujas, não! Bacanos, vou ter que... Se calhar nem vou ficar à espera, se calhar vou para outro. Olha, já eras. Não! É este. Então, mas... O que é que este gajo está a fazer? Dá-lhe um tiro. Dá-lhe um tiro, maluco. Dá-lhe um tiro. Então... Ui, o gajo desaparece. Olha, matou-o. Não matou nada, o gajo levantou-se. Aí, o gajo levantou-se como no filme, man. Aí, é com cacete. O gajo levantou-se mesmo como no filme. Não fujas não, o Jason vai atrás de ti. Vá ver o outro maluco. Este é maluco, o que é que este vai fazer? E a carinha do gajo. Olha a carinha do gajo. Boca aberta. Ai o cacete. Onde é que este gajo vai? Não consegues fugir, meu? Vocês têm... Aí o Jason vai mesmo atrás dele mesmo. Eu sei que isto tem que se chamar a polícia ou tem que se meter as cenas no carro. Ah, este já era, este vai morrer. O gajo desaparece, bacana, o gajo desaparece e aparece noutro sítio, olha lá. Vá lá, vai. Epá, mas porquê que eu não jogo com o Jason, mano? Bem, eu vou sair e vou entrar no outro, se calhar. Ive Matos. Não vou estar a perder tempo, bacanos. Estava a ser engraçado, mas não vou perder muito mais tempo. Siga. Ai, meu gajo sacou-lhe a cabeça com uma pinta. Jesus. Eu estou com umas dores da máscara. O jogo está top. Tá, é precisar aqui de umas correções aqui e acolá. Mas o jogo está top. Olha, vou jogar com o Jesus. Perdi, perdi. Hey guys. Pick your hair. Literally all sprinting. Yeah, she's really OP. So that's why I always pick her. I usually play as AJ. Like she's like Meg Thomas from DBD. She's really fast. But that is... Oh boy. E o gajo esmaga cabeças e o caraças. Anda maluquice. Anda maluquice.
O que é que vocês estão a achar do jogo, bacanos? O que é que vocês estão a achar do jogo? Digam aí. Hey guys, let's do this. Hello. Como é que se fala? Deixa eu ver. Hello. I love this game so far. It's really fun. Yes. It's lit. Have you played as Jason? Yeah, I have, but I feel like he's really easy. Like, he can be OP at times as Jason. Have you ever played the Chapter 7 Jason? I'm just glad it's fallen. Yeah. I'm still only level 5, so. Yeah, I'm almost 6 too. Almost 6. Mas é bacanas. Estou curtindo top disto. 10 anos depois? Não sei se não é mais 10 anos. Não sei se não é mais 10 anos. Deve ser muito mais 10 anos. Deve ser para aí 20 anos depois. Eu era puto. Ah, estou à espera, Aira. Já estou com uma fome do caranças. Com uma fomeca. Eu estou a fazer live há 5 horas, malucos. Ora bem, já tenho o Infection, mas tentei entrar nos servidores, mas o PC é podre e demora muito. E se fosse... Pois, se o teu computador é assim tão fraco, porque o jogo até é coisa, pá, o jogo até nem puxa muito. O jogo até nem puxa muito. Ah, isto está a demorar bué da tempo, mano. O que é que se passa? Está este gajo aqui a demorar bué da tempo a entrar, está-nos a entalar o jogo. Este gajo aqui, o Big Wayne Trails, está-nos a entalar. O gajo está lagado. Está lagado, está-nos a entalar, meu. Então, meu, anda lá. Olha, o jogo vai começar. O jogo vai começar. Epá, tem que ser o Jason, meu. Por favor, tem que ser o Jason. Fogo, meu. Ai, já estás. Tem que ser o Jason. Novamente, man. I can't believe he killed them. You don't believe? Anda lá, Jesus. Eu vou andar atrás de ti, maluca. Yo. I'm gonna go search up this cabin over here. Ok, vamos lá. Anda lá. Anda, vamos embora. Ok. I can open the door. Ok, bora. Okay. Oi, então mas vocês fecharam isto assim? Daí a gente sai para onde? Also, you wanna save your sprint? Because it's really hard to get it back up. Yeah. Vai brincar com a tropa. Vai brincar com a tropa. Pois é. Quer dizer, fechas isto tudo e depois não tens para onde sair, não é? Mas claro. Fechas isto tudo, depois ficas agarrado ao Toto. Claro que tu tens aqui o Jason, o irmão do Jason aqui, não? Temos pena. Deixa eu ver, e a fogueirinha aqui, a lareirazinha e tal, topzinho. O que é que esta porta vai dar aonde? Vai dar aqui à cagadeira. Vou mandar aqui uma cagada aqui. Uma cagadazinha do Shun Tzu, paus, já estás.
Arriar ali o calhauzinho. Oi, quem é que anda aqui? Ah, tá bem, estás a trabalhar bem. É isso, estás a trabalhar bem. Canivetezinho suíço, canivetezinho suíço e tal. O que é que temos aqui? Nada, aqui não tem nada. Fica aqui mais. O que é que andas a fazer, maluco? Não estou a curtir muito isto, não. Acho que a gente tem mais é que dar. Ih, pá, parecia que estava alguém ali debaixo da porta. Porra, até me assustei. Yami, yami. Oh, eu vou mais até com o Jus. O Jus é que sabe como é que é. Não vai, Jus. Watch out for the trap over there. Yeah, you wanna just run to the side. So huh? If he ever like finds you, just like stay really around it because he won't be able to see it that much. Mano, tá bem, estás aí a falar, mas eu não estou percebendo nada do que tu estás a dizer, amigo. Sei que vocês deviam estar a ver o chão do seu gamer e não estão. Isso é que eu sei, maluco. Whoever needs a. Isso é que eu sei. Medkit? I have one. Quem não está a dizer? Olha a bateria, a bateria, encontrei a bateria. Tem que levar para o carro. Andem, ajudem-me, malucos. Ajudem-me. Tens que abrir a porta para eu levar ao carro. Anda lá. Over here is the medkit. Anda lá, maluco. Are you not gonna pick it up? Okay. Anda lá. Aí. Oi, onde é que o gajo está? Foge, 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 foge. Foge, foge. Ih, já foste, Chunsu. Já foste, Chunsu. Já foste. Já foste. Já foste, Chunsu. Esquece. Já foste. Já foste, Chunsu. Já foste, maluco. Mas eu não... Ai, man, a sério, larga-me. Ok, ok. O gajo deve vir atrás de mim. Mano, estás só a tropeçar, meu. Ai, ai, ai. Ai, o gajo vem atrás de mim. Ai, ai, ai. Ai, mãe. Ai, mãezinha. Não, não, não. Não, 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 não. Não, não. Não. Mano. Ai, ai, Shunsu. Foge, foge, Shunsu, foge. Foge, maluco, foge. Foge, Shunsu. Ai, ai, mãezinha. Foge. Foge, maluco. Chunsu! Ai ai ai, mãezinha, ai mãezinha, ai mãezinha, ai mãezinha. Oi! Ai! Ai! Não! Ai! Filha da mãe, mas porquê que este gajo não me larga, man? Man, eu tento fazer o objetivo do jogo, bacanos. O objetivo do jogo, malucos.
Tipo, eu tinha que meter a bateria no carro. Tu tens que meter a bateria. Ei, olha o sangue ali a correr da minha cabeça, maluco. Olha o sangue a correr da minha cabeça, man. Ah, man, eu tento fazer o objetivo do jogo. Aqueles gajos andam a passear, olha aqui. O que estes gajos andam a fazer, maluco? Olha para isto. Olha-me esta tribo, man. Olha-me esta tribo, man. Olha, esta parece que vai fazer surf. Está bugado. Olha. Esta vai a nadar. Olha, esta anda aqui a fazer o quê, man? Ah, malucos. E esta atirou-se lá para dentro. Dá para atirar cá para dentro? Como é que se atiram cá para dentro? Olha. Olha. Estou com outro boneco. Estou com outro boneco, maluco. Consegui, consegui, malucos. Então, mas eu... Ah, se tu ficares e não saíres... Não sei, tipo... Eu agora reencarnei noutro boneco. What the fuck? Oh, maluco. Maluco. Como é que é? What's up? What's up, man? Yo. Agora vamos fumar um maio para o meio da erva. Ai, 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 ai. Foge daqui. Onde é que o gajo está? Shit. Tun tzu, man, vais ser cac... O que é que tu estás a fazer, maluco? Shun Tzu, não, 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 vai por aqui, maluco. Ui, salta daí. Entra. Vejo, mas é maluco. Então isto está fechado. Entra aqui para dentro. Ok. A porta está trancada. Tá, aqui está safo. Aqui está safo. Esta porta está mais ou menos. Ok. Ok, malucos. Ai, Jesus. Por... Anyone know what the flare gun does? Ai, mãe. Ai, ai. Ui, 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 ui. Onde é que o gajo está? Ui, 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 maluco. Onde é que é uma saída? Foge, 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 Shun Tzu. Ai, ai, cacete. Anda, anda, foge daí, foge daí, foge daí, foge daí. Janela, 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 janela. Entra aí para dentro. Entra aí para dentro. Entra aí para dentro, maluco. Ui. Ai, man, ele vai entrar para aquela porta. Estou ferido. Não, não, não. Bugou. Não conseguia sair dali, meu. Não conseguia sair dali, man. Opa, mas que cena, meu. Até me está a cair isto. Meu, mas porquê que o gajo não me larga, meu? É para o meu fogo. A sério, man. Fogo. Olha, esta está aqui quietinha. Nem se mexe. Como é que é? Esta nem se mexe. Ai, o caraças.
Oh, meu, fiquei preso na porta, man. Fogo, a Eu sério que acho que isto me isso é mais aconteceu? um. Ei, o que? Olha, esta breakou. Ah, acho que o servidor foi abaixo. Acho que o servidor foi abaixo. Quase certeza absoluta. Ah, não, já voltou. Mas o que é que tu estás a fazer na parede? Não sou eu, não sou eu. Eu já morri. Ai, o caraças. Estava a ver? Se isto volta. Ia tudo partido, e o caraças. Já, tá aqui com uns quantos bugs, tá? Ah, meu, só tenho azar. O Jason só quer. O gajo procura mesmo o primo, o humano. O gajo procura mesmo o humano. Tu não podes, até não viste eu a dar um tiro no oh, Iron. Eu dei um tiro no Jason. E o gajo caiu e eu fugi. Eu mandei-lhe alta balásio, bacana. Mano, deste um tiro. O gajo tombou e eu fugi. Só que o gajo, tipo, ficou danado de eu lhe ter dado o tiro. O gajo veio atrás de mim para me limpar o sebo. Então, o que está a acontecer aqui? E o gajo a partir as janelas, maluco! O gajo a partir as janelas! Não, não sou eu, não estou a jogar. E o gajo está a Não, partir assim. tudo, meu. Como caralho? E a Como é gaja que está eu mesmo vi? com cara de pânico, a cara de pânico da bacana. Oi! Onde é que tu vais, maluca? Foge daí! Aí atirou-se para o chão mesmo. Corre, corre! Mas carai, como é que os gajos fazem para se atirar? Ai, vai, mano, o Jason está mesmo todo possuído pelos demónios. O gajo parte tudo, mano. Não fujas não. Não fujas não que o bicho vai pegar. Ah, pois é. E a mesma atira-se mesmo a. Olha, partiu o braço. Ai, ela está a meter spray para as dores, maluco. Mas como é que a gaja tem spray para as dores? Ai, que espetáculo, mano. Bem, mas que espetáculo, mano. A bacana tem spray para as dores, mano. A gaja deu cabo do braço e meteu spray para as dores, meu. Ai. Eu acho que vou sair. Eu queria só ver o que é que os gajos conseguiam fazer, mano. Holy shit, is that a dead body? Holy shit, is that a dead body? Ai, vais morrer. Olha o Jason, vai-te pegar, maluca. O Jason vai-te agarrar. Ah, vai, vai. Vai, vai. Não subas para cima não tem saída. Ai, a menos Aí mesmo. olha o homem. Man, não faz. Já Ganda fostes. burra, já foste. Ai. Já foste. Abra a porta, já Ai. foste. Ai, pumba. Foi um bocado burro isso da parte dele. Já eras. Só resta é este. Bem, vou para outro jogo. Vai lá, vai.